de ouro subir preto, pessoal. Era que eu falei. Começou a descer já. Descendo aqui a 65 por hora. Começar a aliviar agora. Tá a quarta reduzido. Aí, terceira reduzido. Simples aqui, a serra é pesadona. Quando ela dobrar ali, vocês vão ver. Aqui dá pra ver o Japão. Atenção, curva perigosa, 1 quilômetro. Indo aqui, ó, o carro seguro. Quarta reduzida. Agora a inclinação mais pesada aqui tem. Aliviou novamente. Baixa a caixa. Terceira reduzida. Sem pressa. Rua perigosa, 400 metros. Descer ela, aí sobe a inclinação da gota também. É a curva de Uruçuí Preto, na Baixa Grande, Piauí. Passei aqui, essa é a segunda vez. A primeira vez, na vinda, tinha um bicaçamba aí deitado. Ali é um caçambão deitado. Na volta que eu voltei no outro dia, mesmo esquema de ontem e hoje. Tinha um bicaçamba e uma Kombi deitada aí. Terceira reduzida, terceira simples agora. Ó, olha o risco no chão aí, ó. Yeah.
perigoso. Tanto pra quem desce como pra quem sobe. Aí botei a quarta reduzido. E agora vai, Deus quiser. Tem outra serra lá na frente que é um perigo danado. Mas é quatro, né? Duas descendo e duas subindo. Então é mais perigosa daqui. Três com essa aqui, que eu não sei preso, que é a mais famosa. Ela pega o motorista de surpresa, sem não conhecer. Para aqueles que conhecem, é a formação mesmo. Não todas, pode ser defeito do veículo também. Aí você acha que tá com freio, quando pisa no freio o pedal vai se embora. A maioria das vezes você fica sem opção. É. Orar a Deus. Beleza? E ainda não foi inscrito aí, pessoal? Se inscreve aí, ajuda o canal a crescer. Dá o like. Se não quiser se inscrever, dá o like aí, ajuda também o canal. Beleza? Abraço a todos aí, fiquem com Deus.